Oi, beleza, quem tá falando é o Nen. E dessa vez trazendo mais um vídeo, gente, aqui de Naruto Guerra, meus queridos. Sim, estamos aqui no Naruto Jed Guerra, gente. Porque, como vocês lembram, no último episódio aconteceu muitas coisas, né, meus queridos? Vamos ser bem sério, aconteceu muita coisa. Mas não vamos perder tempo, já vamos sair matando tudo que é NPC aqui, certo? E, mano, é o que? Ontem a gente literalmente foi bugado, travado, tudo que vocês quiserem falar. É, a gente literalmente foi, porque, não sei se vocês lembram, mas o bagulho foi que literalmente, gente, a gente do nada perdeu o nosso modo. Bom, esse aí foi bem chato, porque a gente tava com esse mesmo modo aqui de hoje, sabe? Então, né, a gente precisa se virar, fazer um modo mais interessante ainda hoje, porque já era pra estar quando a gente tá um passo a mais, mas, nossa, ai, ai, essa sorte aqui agora o negócio foi boa, meus queridos. Vamos ativar aqui, ó. Ativa aqui também, calma. Como não vale pilhagem, não vou estar usando, infelizmente, ali naquela espadinha. Ó, Ender Chest, mais um, né? Vamos pegar aqui, ó. Aí, ó. Nice, porque já tinha um aqui, ó. Não sei quem colocou, mas, tipo, já tinha um. Então, tá nice, ó. Vamos só sair abrindo aqui. Beleza. Beleza. Ó, mais um. Beleza. Calma aí, calma. Beleza. Mais um, véi! Caraca. Calma, ó. Nossa, mais um, velho, mentira. Não consegui ver, mas de boa. Ó, calma. Beleza. Vamos abrir tudo aqui de uma vez, velho. Sem enrolar, depois nós dropa tudo de uma vez, velho. E uma espada até que pode ser que tenha sido boa. Deixa eu ver. Calma, vamos dropar de uma vez, velho, tudo, ó. Aqui, esse machado eu vou guardar. Calma. Aqui. Vai, velho. Só quero essa espada aqui, ó. Calma aí. Vamos sair dropando tudo aqui de uma vez, ó. Calma. Aqui, ó. Nossa! Nossa! Enfim. Vamos abrir essa portinha aqui de merda, né, ó. Aí. E vamos dropar essas coisas tudo aqui, ó. Ó, dropa aqui. Puxa. Putz, eu fiquei. Ah, tá, não. Que susto. Nossa, velho. Beleza, vamos dropar tudo aqui de uma vez. Tem alguns pergaminhos aqui, esse é o bom. Eu peguei um pouquinho, né? Ah, dropei um negócio que não era pra ter dropado, mas agora tanto faz, né? Eu drop isso aqui. Essa espada aqui, guarda. O problema só é mais o dano, então vamos dropar do mesmo jeito. Dropa você. Você vem aqui, aqui, aqui. E aqui também. Aí, ó. Nice, caramba. Nice. Agora deixa eu sair daqui. Que eu já vou é o quê? Já vou abrir. Ô, caramba. Já vou abrir aqui um pergaminho já, tá ligado? Vou abrir justamente aqui, ó. Ah, já tá entrando mais ninja aqui, velho. Caraca, calma. Beleza, não sei como que esses itens vai parar aqui, mas de boa. Gyoki spawnou? Cadê a Gyoki? Oxi, cadê? Ah, parou aqui em cima. Ó, será que os caras vão tentar roubar, velho? Calma aí, deixa eu subir aqui, velho. Ô, caramba, velho, aqui, ó. Beleza. Vamos aproveitar e matar aqui nossa biju. Que eu literalmente acabei de spawnar, tá ligado? Então vamos, ó. Calma. Vamos usar essa espada aqui que é mais forte, ó. Ah, o cara aqui, que susto, caramba. Calma aí, vamos ficar aqui um pouquinho disfarçado, velho. Beleza. Que cara tá aqui? Será que ele vai roubar? Ele vai roubar a biju? O cara tá muito aqui perto da minha biju, velho. Calma. Ai, caramba, tombou aqui. Tá, beleza. Se pá que o PVP vai estar ficando on em breve, então. Ai, caramba, vamos rápido, velho. Vamos rápido. Calma. Vamos vir daquele jeito. O problema é que essa biju aqui não para quieta, velho. Tipo, eu não consigo. Mal eu bato nela, ela já se mexe daí, tipo, tá ligado? Enfim, vamos logo aqui, ó. Só não faço a mínima ideia de qual modo a gente pode estar indo hoje, mas de boa. Calma. Ok. Se pá aqui, eu já sei se pá, hein? Calma. Reverse. Upando o bug de chakra. Beleza. Vamos matar isso aqui, ó. Beleza. Ele tá de 8 portões, velho. Esse modo é forte pra caramba, velho. No último episódio a gente viu como que é forte. E aqui, ó. Aí eu peguei. Tá, dropou um. Ok. Vamos dropar isso aqui. A gente tem essas coisas aqui já. Ele quebrou? Não quebrou, boa. Então vamos aqui, ó. Mano, eu não sei, tá ligado? Uma coisa. Deixa eu ver aqui uma coisa, ó. Vamos pegar tudo aqui, ó. Que eu acho que pode ser usado. Aqui, ó.
Tá, tamo aqui já com o Rikudou, velho. Rikudou, meus queridos. Boa. Com o Rikudou, a gente consegue fazer o quê? Calma que eu preciso ver. Rikudou. Baryon. Eu quero ver o Rinnegan. O Rinnegan Sharingan lá, tá ligado? Que a gente precisa disso aqui, ó. A gente precisa do modo Jubi. Daí a gente precisa aqui, ó. Jubi. Aqui, ó. Com o Jubi a gente precisa do quê? DMK2? Ah, então tanto faz. A gente já evoluiu o negócio aqui sem ouvir. Então, de qualquer forma, acho que eu vou com ele no PVP, porque o negócio aí de Deus, eu acho que, tipo, eu não vou conseguir, tá ligado? Pode ser que eu consiga no final, então, de qualquer forma aí, né, não sei. Mas o bagulho é o quê, ó? Calma que você tá lagando aqui. Ah, não, tá não. Beleza, ó. Vamos pegar isso aqui. Isso aqui eu vou tentar evoluir aqui, ó. Calma. Vamos pegar aqui, ó. Pega aqui, ó. Isso aqui evolui. Evolui também. Acho que é MK2, né, que a gente precisa. Deixa eu ver. É, de qualquer... É, acho que é. Se não é, agora vai ser. Tá, não deu. A gente tem suficiente. Já agora a gente tem bastante, então tá suave. Dinheiro, vamos transformar tudo aqui. Isso aqui eu não sei o que isso aqui faz. Quer dizer, eu sei, mas eu não lembro muito bem, tá ligado? Então, né? Não vai estar compensando muito. Eu acho que dependendo, eu vou tentar ir com isso aqui hoje pra ver o que a gente acontece. Eu vou estar vendo qual que é a força deles, ó. De boa, ó. Guardar, guarda. Já vou spawn isso aqui. Se eu tô com medo de alguém tentar roubar, né? Enfim, já uso isso aqui também. Vamos guardar tudo, ó. Calma, drop isso aqui, né, velho? Pelo amor de Deus. Isso aqui a gente dá um jeito, já. Vamos pegar umas 3 disso aqui. Ok. Beleza, e que mais? Eu acho que só, velho. Deixa eu ver, eu vou ver qual que é das forças aqui, né, velho? Vamos ver aqui, ó. A gente tem esses dois, rapaziada. Ó. Ok. Vamos ativar. Agora, a gente tem... Calma. Aqui, ó. Beleza. Vamos ativar aqui, ó. Só pra ninguém ver, ó. A diferença é o quê? 10 de ataque, mais vida, mais regen o outro que tem, né? Mais salto de pulo, mais defesa. É, mais defesa? Não, é uma coisa. Defesa é uma coisa. Mais pressa. É, esse aqui tem pressa e velocidade. Então esse aqui é, mano, uma merda. Vamos ser bem sincero. Então, eu acho que eu vou guardar, tipo, ele mais pra reserva. Vamos ver o que a gente consegue arranjar aqui hoje com esse modo. Vamos ver aqui o que a gente arranja, velho. Vamos ver, né, o que a gente consegue tá fazendo de bom aqui com essa merda, velho. Vamos, né. Vou tentar guardar agora essas coisas aqui, velho. Calma aí, vamos guardar. Calma, deixa eu ver. Ah, vou tirar isso aqui mesmo, ó. Vamos guardar isso aqui tudo. Vamos transformar já em chácara, né, velho? Aí, de qualquer forma, aí, ó. Tá ligado? Aí, ó. Deu. Suave. Ó, a espada que eu vou... Não sei. Tá, eu vou com essa aqui hoje, vai. Eu vou com essa aqui hoje. A gente tem esses gimas que depois a gente tem que estar usando. Ó, a gente só não consegue, né? Porque vai coisar mais de boa. Então o bagulho é o quê, meus queridos? O negócio já sumiu. Então vamos deixar dropado aqui mesmo. Dropa. E acho que é só. Ó, nós tá com um modo muito forte. Vamos ver, tentar usar o máximo ele aqui de bom, tá ligado? Porque o bagulho é o que, meus queridos? Deixa eu observar aqui novamente, se tá tudo certo, né? Bom, esse aqui é o modo, então vamos deixar ele já diretamente aqui. Eu não quero tentar, não quero morrer ao máximo com esse modo. Então vamos ficar com uma aqui, porque com duas também é loucura. Ó, pode fazer aqui. Vamos arrumar só o nosso inv, não. Aqui, ó. E aqui, ó. Aí. Isso aqui a gente vai ter que... Eu vou sair escondendo por aqui. Vou jogar um monte. É isso aí. Vamos ficar com uns ramen aqui também, porque a gente tá sem pão hoje. Então é isso aí, ó. Vamos pegar dois. Deixar um aqui guardado. E acho que é isso, ó. Vamos ficar esperto aqui com o bagulho do PVP. Vamos... Não sei se a gente ativa, né? Mas de boa, ó. Então, bagulho é o quê? A gente tem isso aqui, tá suave. Tá. Eu só acho que nosso Ender Chest tá suave, né? Não vou ficar perdendo muito tempo com isso aqui também, né, velho? Enfim, acho que é isso. Vamos dar uma volta aqui pela vila. Vou ver aqui o modo dos participantes. Vou tentar ver ao máximo. Ah, ele tá com o Tensegan. Aqui lá. Quem que é aquele cara? Acho que era o Tessiva. Eu não consegui ver muito bem. Mas beleza, ó. Eu não quero ativar ainda, porque é muito spoiler os caras verem que eu tô com esse modo, tá ligado? Então, esse é o que complica um pouco, né, velho? Mas vamos dropar aqui, ó, de qualquer forma. Dropar. E é isso. Vem. Então vem.
Calma. Caramba, tá sendo muito combado também. Calma. Tá, ele dá bastante dano. Mano, se eu morrer aqui, eu sou muito ruim, velho. Não vou morrer, não. Calma, nem comi. Calma aí. Come. Agora ele vai correr, né? É, ele vai correr. Mano, vou ter minha vingança, rapaziada. Calma aí. Mano. Caraca, velho. O cara tá igual loucão aqui, ó. Calma. Aqui. E aí? Caramba. Calma. Aqui. Calma pra você alcançar ele, velho. Vamos. Calma, mano, porque eu não consigo acertar ele, velho. O cara tá bugando. Calma. Calma aí. Aí, ele desceu aqui. Então toma. Calma. Caramba, velho. Eu quero só matar ele, velho. Eu quero muito matar ele, tá ligado? Aqui, ô, caramba. Calma, mano, tá difícil de alcançar ele, velho. De verdade, tá bem difícil. E caramba, eu quebrei alguma coisa. Ele tá quase... Nossa, não! Sai, caramba. Ai, caramba. Nossa, ufa. Demos fuga, se pá. Caraca. Caraca, rapaziada. Ferrou. Olha quem tá vindo atrás de mim. Vamos vir pra cá. Aê. Se pá, quem despistou? Calma aí. Eu tô lagando. Meu Deus, velho. Calma, vamos correr. Caraca. Mano, eu tava indo fazer minha kill, velho. Mano, é por isso que eu não consigo fazer muita kill, rapaziada. Depois fica comentando que eu sou ruim. Como que eu faço uma kill com um cara assim? Eu tô matando o cara vem do nada, rushando. Quem que é que tá aqui? Calma aí. Beleza. Espera só. Ó, o Danish chegar. Fiquem nos tocos. E aí, Danish, caramba! E aí, Danish, caramba! Ai, cara, filho da mãe. Calma, joga ali. O cara só vem me dar um hit, velho, vazar. Calma, deixa eu pegar aqui duas. Aqui. Beleza, ó. Eijo, caramba, vai correr por quê? Ô, mano, não dá pra mim fazer kill, é incrível. Os caras só correm, velho. Vocês estão vendo, velho. Tipo, quando eu vou fazer kill, o bagulho... É incrível, né, velho? É incrível. Vamos pegar aqui e fazer isso aqui, ó. Antes, ó. Pega dois. Pega isso aqui. Pega, faz isso. Faz isso e aqui, ó, boa. Boa, caramba. Calma, faz um peitoral aqui. Que esse pack já o meu vai quebrar e é isso. Tá ligado? Mano, esse pack eu vou matar, Ju, já. Eu só tô vendo quem que tá aqui. Reverse, sai, caramba. Sai. Luizão foi morto pelo Inê. Quem que tava ali? E aí, Danish, tchau. E aí, Danish, tchau. Mano, esse tá parecendo um Minato aqui, galera, com esse modo. Tá parecendo um Minato ainda, dando TP, que é uma loucura. Mas eu não consigo fazer uma kill por causa que, mano, eu sou muito injustiçado nesse negócio. Vocês estão vendo, não é zoeira minha. Daí depois vem comentar que eu sou fraco, blá blá blá, que eu sou morro, que eu sou ruim no PvP. Óbvio, sou ruim. Mas como que eu faço kill nisso aqui, velho? Quando eu vou fazer a minha kill, chega o cara mais forte ou, tipo, a pessoa vira o The Flash contra mim. Então, né... Resposta tá aí, a quem disse que eu sou ruim. Tá na mão aí, certo? Calma. Deixa eu só arrumar isso aqui, ó. Mano, só tô com medo das costinhas. Calma. Beleza. Calma, mano, hoje que eu vou fazer uma kill nessa merda. Pode confiar, eu vou fazer uma kill. Nem que eu morra, mas eu vou. Tá ligado? Calma. Eu só quero tentar achar alguém. Quem que tá aqui? Não tinha alguém aqui. Eita, pô. O que, que esses dois doentes tá vendo aqui em mim? É aqui, eu tô pensando? Eu não tô conseguindo ver. Tá, é os dois deb mental. Correndo igual um canguru, velho. Então, o bagulho é o quê? Eu tô lagando ainda. Tá ligado? Olha isso, velho. O senhor Tutu foi morto pelo Garcia. Beleza. Calma. Agora eu tô deslagando. Agora eu tô ficando melhor. Eita, pô. Sai, Drancão. Mano. Agora tá difícil, velho. Mano, vou correr desse moleque até... Galera, tirei meu mine. Matei o dragão. Caraca, velho. Cadê? Não tinha ninguém aqui, não? Opa, dá um olho. Eita, pô. Calma aí, que...
Sai, caramba. Ó. Ah, não! Mano, eu cheguei a Enderpearl no pior lugar. Ah, agora eu morri. Agora eu morri. Se alguém me ver aqui, a pessoa... Calma aí. Caraca, agora eu morri. Mano, o Drunk foi muito zoado. No exato momento que o bagulho dos efeitos passou, o meu modo saiu do nada e o Drunk me deu um hit. Ah, velho. Mano, isso aqui, na moral, velho. Depois, tipo... Velho, na moral, velho. Muito zoado. Quem tá aqui, velho? Tem algum otário aqui também, ó. Caramba, tio. Zoado. Na hora que eu reativo o modo, tá ligado? Velho, me acontece isso, mano. Ô, tá ligado? Tio, mano. Sim, velho. Foi uma coisa que o meu Del Drunk veio me dar um hit, velho. Eu fui reativar o modo bem na hora, tá ligado? Tem alguém tirando? Não sei. Ah, mano. Tipo, de verdade, vocês vão vendo a minha injustiça, tipo. Toda vez, velho. Da última vez eu tava com um modo até que bom pra ir pro PVP, tá ligado? Tava com um modo top até. E daí eu ia pro PVP, só que daí, tipo, bem na hora vai e o bagulho acontece isso. Daí, tipo, hoje mesma coisa, tá ligado? Muito, tipo, zoado, tá ligado? Tá acontecendo. Mas o bagulho é o quê? Eu vou... Ah, velho. Até decepcionou, velho. Não, até desanimou, rapaziada. Vou terminar meu vídeo por aqui. Espero aí que tenha gostado. Gostou, deixa o like, se inscreva, que é bem importante. Valeu, falou e fui!